Olá, meus amores, vocês estão bem? Estamos começando mais uma aulinha de matemática. Isso. Hoje, quarta-feira, dia 14 de abril de 2021. Isso. E nós temos uma tarefinha para fazer correção, não é isso? Que nós fizemos na última aula. Mas nós vamos começar fazendo o quê? Agradecendo. Porque é sempre bom a gente agradecer, não é? Ser grato. É muito bom ter gratidão a tudo que o Papai do Céu faz pela gente, não é? Tudo que ele nos dá. Então, é momento de agradecer. Vamos lá? Cinco dedos nesta mão, outros cinco nesta mão. Vou juntar agora todos para fazer a oração. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não me deixa, Senhor, cair em tentação e livra-me de todo mal. Amém. Vamos falar com nosso anjo da guarda? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina. Sempre me reges, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Amém? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pega a tua agenda aí, tá certo? Pega aí a sua agendinha para a gente começar a nossa agenda de hoje. Pegou? Pronto. Aí você vai colocar na sua agenda. Casa. Dia 14. 4 de 2020. Vocês já notaram que amanhã já é a metade do mês de abril? Tá passando rápido? Muito rápido, né? Então vamos lá. Pulei uma linha. Você vai colocar matemática. Ó, no caderno. Aí você me pergunta, Tifone, por que matemática? Você só está trabalhando no caderno e não está trabalhando com o nosso livro. Sabe por quê? Porque no, os nossos conteúdos da primeira unidade já acabaram. Nós já finalizamos. Por isso que tinha que estar só revisando conteúdos no caderninho. Não estou usando o nosso livro. Porque todos os conteúdos da primeira unidade nós já fizemos. Que o nosso, nossa primeira unidade vai até medidas de comprimento, certo? E aí, nós finalizamos. Por isso que tem, vão estar só na revisão no caderninho, tá? Mas, ó, revisar é sempre bom, certo? Toda vez que nós estamos revisando, nós estamos aprendendo. Se ficou alguma dúvida daquele conteúdo, nós tiramos agora, combinado? Então, vamos lá. Então, essa é a nossa agenda de hoje. Bem pequenininha, não é? Ah, confessa que é bem pequenininha. Então, eu vou dar um tempinho aí para você terminar a sua agenda. Para a gente começar a fazer a nossa correção, isso, a correção do nosso caderninho que teve ontem, na aula de ontem, nós vamos corrigir hoje, certo? Então, pegou aí seu caderninho, terminou, pronto. Não se preocupe que eu não vou apagar agora a agenda, eu vou deixar aí. Aí, quando eu for apagar, eu aviso. Olha, pausa, porque nós vamos apagar a agenda, certo? Combinado? Não se preocupe, não. Então, vamos lá. A primeira questão da nossa tarefinha de casa tinha assim, ó. Você tinha que agrupar de 10 em 10, não foi isso? E aí, ó, você ia botar no quadro valor de lugar, certo? O número alfanumérico. Então, o primeiro você tinha 14 elementos, tá? Eu vou botar qualquer elemento, vou botar o mesmo, não, tá? Só para você ter noção. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Isso tem 14. Não tá igual os elementos que eu botei no outro, não, tá? Mas é só para correção. Deixa eu te ajeitar aqui que tá logo. Maior, menor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí o que é que você tinha que fazer? Você tinha que contar 10. Quando você contar 10, você iria agrupar. Então, eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Aí eu ia agrupar. Ia formar. Quando eu agrupei assim, eu formei o quê? Uma dezena, não foi isso? E aí eu tinha que botar no quadro de valor posicional, que é o quê? É onde eu tenho o D que representa dezena e o U que representa a unidade. No meu caso aqui, quem seria a dezena? E quem seria as unidades? Ó, eu agrupei 10, formei um grupo. Quantas sobraram? 4. Então, essa aqui é minha unidade. 4 unidades. E aqui, ó, nesse grupo aqui que eu agrupei, eu formei uma dezena. Foi assim que você fez? Tia, não tá botando os mesmos desenhos, não, tá? Tô só fazendo a correção, aí eu vou fazer assim. Aí agora, o próximo. O próximo eu tinha 18. Deixa eu ver como tá. Tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Estamos fazendo o quê? A correção da tarefinha do dia 13, tá? Tarefinha de ir para casa. Ó, esse D representa a dezena e esse U vai representar a unidade. Até aí, tudo bem? Quer passar para cá? Ó, aí eu vou contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Formei 10, eu vou agrupar. Ó. Quantos sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, aqui, ó. Sobraram 8 unidades. E aqui eu agrupei uma dezena. Aqui eu formei o numeral 14. Uma dezena mais 4 unidades. Aqui eu formei, ó, 18. Uma dezena mais 8 unidades. Certo? E eu tinha outro, não foi? O outro era. Deixa eu colocar aqui. Vou botar coração, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu tinha 12 elementos, não foi 12 coraçãozinho. Aqui eu vou botar o quadro de valor posicional, tá? Quadro de valor de lugar, tá? É a mesma coisa. Então, ó, dezena e unidade. Combinado? Vamos lá. O que é que eu tenho que fazer? Agrupar 10. Então, eu vou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, agrupei, formei o um grupo. Sobraram quantas? 2. Essas duas são a minha unidade. E quantas dezenas? Uma dezena só, porque eu só fiz um grupo, certo? Agora eu tenho outro grupo. Vou fazer esse menor, tá? Porque senão o espaço do quadro não vai dar, não é? E eu vou botar o quadro de valor posicional. Ó. Dezena e unidade, certo? Eu tenho 15, né? Então eu vou fazer triângulos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Certo? Não era essa quantidade que tinha 15. O que é que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que agrupar. Então, eu vou separar 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Formei uma dezena, eu agrupo. Sobraram quantos? 5. Então, 5 é minha unidade. Quem é a dezena? 1. Porque 10 unidades vale uma dezena. Essa tarefinha foi difícil? Você teve dificuldade para fazer ela? Você entendeu essa tarefinha? Você precisou de muita ajuda ou de pouca ajuda? Mãe e pai, sua família ajudou muito? Deu para entender? Ó, toda vez que você contar 10, você agrupa, faz um conjunto, né? E você ia botar no quadro de valor posicional, quadro de valor de lugar, tá? A unidade e a dezena. Foi fácil esse? Vamos para o próximo, tá? Confere aí para ver se você fez assim. A questão 2 foi bem fácil, porque eu tinha que escrever os números por extenso, não foi isso? Vamos lá. Posso apagar? Pausa aí que tia vai apagar, tá? Aí vamos fazer a correção da questão 2.
Pronto, apaguei. Então, a questão 2. Eu ia escrever por extenso. O que é escrever por extenso? Escrever o nome do número. Então, eu tinha 9, 13, 8. Tá aqui, tá? Vou contar aqui. 2, 7, 4, 5, 12, 0 e 1. Não foi isso? Pronto. Aí, então. Como é que eu escrevo a palavrinha 9? Ó, escuta, tu abre, fala o som, a palavrinha 9, 9. Então, eu ia lá, eu escrevi, ó, nove. Aí, a próxima seria. Aqui quer dizer que eu tenho 9 unidades, tá? 13, ó, 3, 3. Como é que eu formo 3? 3, ó, T, R, e Zé, 3, Zé. Nessas sílabas travadas, você pode pedir ajuda à sua família, tá? Então, aqui, ó, no, 8, ó, ó, e, tó, 8. E aqui, 2, ó, 2. Difícil? 7. Ó, sé, té. Fala o nome do número, tá? Para você escutar a sonoridade da sua voz. Vamos lá. 4, ó. Uá, tró, 4. Nós temos o poder de falar 4, não é? Mas é 4, certo? E aí, ó, 5, ó, 5. Aí eu venho aqui, que eu ia colocar, porque não dá para aqui, tá? 12, ó. Dó, Zé. Essa daqui. Zé, aró. Zero. E é o último que seria 1. Nessa talvez você tenha tido um pouquinho de dificuldade para fazer, não foi? Pediu ajuda? É, eu acho que essa também você precisou de um pouquinho de ajuda, não foi? Pronto. Aí eu venho para a última questão. Que a última questão foi moleza, vai. Confessa, foi mamão com açúcar. Eu vou até botar ela aqui, ó. A terceira questão. Que eu tinha assim, ó. Círculo menor número. Que eu tinha o numeral 17, 28, 19, 11. Qual é o maior número aqui? O maior desse daqui seria o 28. Porque, ó, 17 é menor, 19 é menor e 11 é maior. E 11 é menor, certo? Aí o outro seria, eu tinha que fazer um X, riscar. O menor número eu tinha 5. Essa foi a letra A, não foi? E aqui foi a letra B. Só botar um pouquinho mais pra cima pra você ver, né? Então, deixa eu ajeitar aqui a B, tá? A B seria 5, 9, 13, 11 e 2. Qual seria o menor número dessa sequência aqui? O 2. Então, o 2 você poderia riscar como você quisesse, tá? Que ele era o menor número. Não foi isso? Essa foi fácil, não foi? Foi bem fácil. Eu tenho certeza que essa você fez sozinha. Pronto. Aí, essa foi nossa atividade que nós tivemos para casa. Só que agora nós vamos fazer outra atividade. No nosso caderno. Está quase terminando a primeira unidade, tá? Então, aguenta mais um pouco, que nós vamos terminar essa primeira unidade. Aí, a gente começa a usar nosso livro, tá? Então, tá faltando poucos dias para você, ó, dar uma trégua assim, ficar sem escrever um pouquinho no seu caderno. Combinado? Posso?
apaguei. Pronto, pausou aí. Apaguei. Aí, o que é que você vai fazer primeiro? Deixa eu levantar um pouquinho aqui para você ver bem melhor, tá? Ó, o nome da nossa escola. Tia, de novo. É super importante, tá? Vai ser chegar um momento que quando a tia dizer assim, ó, caderno, você já vai fazer sozinho. Não vai nem precisar mais que tia coloque aqui no quadro. Porque você vai pegando, ó, escrevendo o que nós pegamos à prática, certo? Vamos lá. E sabe qual é o bom de escrever? Porque quando a gente está escrevendo, nós vamos lendo a palavra que nós escrevemos, para não ficar errada, não é isso? Às vezes a gente escreve tão rápido que a gente termina engolindo uma letrinha, uma situação, uma pontuação, não é isso? Aí depois quando a gente vai ler, nossa, eu esqueci aqui. Aí, ó, aí vai tá, ó. Que dia é hoje? 14 de mês de abril. Qual é o ano? 2000. E 21. A outra linha, aluno. Dois pontinhos, porque se for aluna, não é? Pula uma linha. Por que pula uma linha? Porque às vezes o seu nome não dá aqui. Aí você pode fazer na linha de baixo. Porque quando a gente for escrever aluno, nós vamos procurar sempre fazer o quê? O nome todo. Porque o seu nome é tão lindo, o seu nome é tão importante. Ele foi escolhido com tanto carinho, com tanto amor, que nós temos que escrever sempre ele todo, tá? Então, ó, vamos lá. Posso botar? Aí, ó. Casa matemática. Pronto. Essa é a primeira questão. Pronto, fiz isso. Ah, tia, para que esse X? Esse X é para você pular uma linha. Sabe por quê? Quando a gente escreve sem pular linha, ele fica tudo misturado, não é? Desorganizado. Aí aqui não. O nome da escola, o nome da cidade que está localizado, a data de hoje, o mês e o ano, aluno. Aí, ó, você pula uma data. Aí, ó, botou casa matemática. Pulei uma linha. Por quê? Porque agora é que eu vou começar a primeira questão. Aí eu vou colocar, ó, lá. Tia, e quantas questões são? Deixa eu ver. Você tá tão sabido que eu acho que eu vou botar, ó. Só três. Tá, vou te dar um tempinho pra tu fazer isso aí, tá? Vou te dar 2 minutinhos, vai. Terminou? Posso? Ah, já deu tempo, vai. Terminou? Pronto. Vamos lá. Agora deu tempo, não foi? Pronto. Então, depois que você fez o calçado da sua escola, você vai para a primeira questão. Escreva. Deixa eu botar esses x mais para cima.
ajeitar esse os. Números abaixo no quadro posicional em seguida pinte as dezenas e circule as unidades. Pronto. Então, o que é que você vai fazer? Ó, nessa primeira questão, você vai escrever os números que tia vai colocar agora, tá? E o quadro, valor de lugar. E em seguida, você vai pintar só as dezenas. E você vai circular só as unidades. Sim. Primeiro quadro que eu vou fazer é esse aqui, ó. Esse D representa o quê? Ó, dezena. E o U, ó, unidade. Certo? Eu vou colocar esse número aqui. Então, nesse número aqui, quem é a dezena e quem é a unidade? Você vai escrever ele aqui dentro, tá? E vai pintar a dezena e circular a unidade. Difícil? Moleza, vai. O próximo. Essa é a letra A. Letra B. Vou botar a letra B aqui. Ó. Letra B. Fiz o quadro. Dividi no meio. Esse aqui eu só vou... Ó, eu coloquei só aqui pra você entender, tá? Aqui é a dezena e aqui é a unidade. Certo? Então, aqui eu vou botar esse número aqui. Esse número aqui, quem é a dezena e quem é a unidade? Certo? Pulei uma linha, vou para a letra C. Por que eu vou pular uma linha? Para não ficar grudado um com o outro, tá? Então, a gente dá esse espaço para ficar bem organizado. Porque agora vocês são mocinhas e rapazes do primeiro ano, não é? Ó, dezena... unidade, e vai ser esse numeral aqui que eu vou colocar. E abaixa já para você ver, tá? Aí eu vou para a letra D, que é o último. Da primeira questão, tá? Ó. Dezena e unidade. E o numeral é esse aqui. Vou baixar para você ver. Pausa aí no cabeçalho. Pausou? Pronto. Pausa aí. Ó. Pronto. Tá vendo? Eu tenho aqui, ó. Quem é a dezena aqui e quem é a unidade? Nesse número aqui, quem é a dezena e quem é a unidade? Esse número aqui, quem é a dezena e quem é a unidade? E nesse numeral aqui, tem dezena e unidades? Olha bem para ele. O que é que vai acontecer? Você vai colocar esse número aqui dentro, tá? De acordo com, né, o valor que ele está tendo, a posição. E vai pintar a dezena e circular a unidade. Essa é a primeira questão. Vou te dar um tempinho para você fazer, para te botar a segunda questão, tá? Pronto. Posso apagar? Pronto.
pausa aí que a tia vai apagar a primeira questão para colocar a segunda, tá? Vou até apagar aqui. Agora também pausa aí na agenda, por favor. Deixa eu levantar de novo. Ó, pausa aí na agenda. Pausou? Pronto, porque a tia vai apagar a agenda, tá? A agenda é casa, dia 14/4/2021, matemática no caderno. Pronto. Eu vou apagar ele aqui agora também. E vou apagar a questão 1, que agora eu vou colocar a questão 2, tá? Posso apagar? Pronto. Essa tá bem fácil, não tá? Pronto. Pausou? Pausou. Pronto. Agora você vai apagar. E eu vou colocar a questão 2. Pronto. Estamos fazendo a atividade que você vai fazer depois, tá? Aquele horáriozinho que você faz a tarefa de casa quando tá na escola. Certo? Aí agora vou botar a segunda questão. Deixa eu levantar aqui. Aí a segunda questão assim, ó. Agora, perdão, agrupe os elementos de 10 em 10. Vamos lá, segunda questão. Agrupe os elementos de 10 em 10. E escreva o número que formou ao todo. Pronto. Então, eu vou botar o primeiro que eu tenho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, o que é que você vai fazer aqui? Nesse lado aqui, você vai agrupar 10. Contou 10, você agrupa, ou seja, você circula, certo? E aqui você vai escrever o numeral que formou, certo? Botando no lugar correto, a dezena e a unidade. Tá difícil? Pronto. Posso? Vamos lá. O próximo. O próximo eu vou fazer bolinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E aqui eu vou botar o quadro, a dezena e a unidade. Você vai agrupar, ou seja, vai contar 10, vai agrupar, circular, e o resto, e você vai colocar aqui, ó, o número que formou, tá? Aí, quando você botar o número, você vai agrupar a dezena que você agrupou, mais o que sobrou, você bota na unidade. A sobra sempre vai ser a unidade, certo?
Aí, agora o próximo. O último, tá? Essa é a letra A. Essa é a letra B. Que deu horroroso, não foi? E agora eu vou fazer a letra C. Aí, você vai pular uma linha para fazer a letra C. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Certo? Aí você tá no quadro valor de lugar aqui. Dezena e a unidade. Ao todo não, tá? No lugar indicado, no lugar correto. Pronto. Ficou melhor agora, não foi? Ao todo. Certo? Pronto. Fizemos o quê? Podemos fazer a última? Dá para fazer mais uma, não dá? Vou deixar só nessa mesmo, só essas três, tá? Aí, agora, você vai pular uma linha, vai fazer a questão 3. Viu como foi fácil? Questão 3 agora. Então, essa daqui, a segunda questão, você vai agrupar, contar de 10 em 10 e forma um grupo, e vai botar quem? A dezena e a unidade, tá? Quando você agrupa, a sobra vai ser o quê? A unidade, tá? Então, mas pode acontecer de você agrupar e ter mais de um grupo de 10. Então, ó, vê se aí, vê se tem, tá certo? Organiza aí. Perdão que te bateu no computador, tá? Pausou aí. Posso ir para terceira e última questão de hoje. A questão 3 é tão difícil, eu nem sei se vocês vão acertar. Será que vocês vão acertar? Eu acho que vocês vão, porque vocês são muito sabidos. Posso? Agora deu. Vamos lá. Terceira e última questão de hoje. Pausou. Vou fazer a última de hoje. Então, viu que eu falei que eram 3 questões? Aí você pausa o vídeo. Por quê? Porque quando você pausa o vídeo, você copia e depois você bota o vídeo para seguir. Certo? Agora, vamos lá. Terceira questão. Veja como a terceira questão é difícil. Eu deixei essa para ser a terceira porque ela é muito difícil. Então, eu acho que nessa daqui vocês vão precisar de muita ajuda. Vamos lá. Escreva o seu nome completo. Eu não disse que era difícil. Vírgula. Para fazer o que se
pede. Letra A. E aí, conseguiu fazer? Ótimo. Quantas vogais tem no seu nome? Duas linhas, letra B. Eu não disse que era difícil? Então, a letra, a terceira questão, você vai escrever o seu nome completo, todo. Não pode ser só Rafaela, tem que ser nome e sobrenome. Não pode ser só Arthur, tem que ter nome e sobrenome, certo? Vamos lá. Laura, Juan, Renata, Iveson. Laura, a tia já falou, não foi? Giovana, Isabelle, deixa eu ver outro, Rafael, Guilherme, não, tem que ser o nome e o sobrenome, certo? Vamos lá. Aí eu vou botar aqui, ó, letra B. E quantas consoantes tem nele? No seu nome, duas linhas também para fazer a letra C. No seu nome todo, tem quantas vogais? Aí você vai botar aqui. Tem quantas consoantes? Você vai botar aqui, certo? A letra C, que é a última da terceira questão. Ao todo, vogais e consoantes quantas letras tem no seu nome? Como eu estou fazendo a pergunta, eu uso a interrogação. Eu disse que era difícil essa terceira questão. E aí, você achou difícil? Tava brincando. Eu sei que você vai achar muito fácil, né? Porque você já consegue escrever seu nome, né? Pronto. Ah, eu ainda não consigo. Então, você, ó, pede ajuda quem estiver perto de você fazendo tarefa. Mamãe, papai, vovô, titia. Ou você vai olhar na sua fichinha, não é? Pra ver o seu nome. Ah, mãe, eu não sei fazer meu nome todo ainda. Tô aprendendo. Aí você, ó, vai olhar no seu caderninho. Que no seu caderninho, mãe coloca seu nome, não é? Paiinho, foinho. Sua família colocou o seu nome, você vai lá e copia. Ah, mas mesmo assim, no seu nome, tiver o seu nome abreviado, porque às vezes o seu nome é grande, mãe abrevia seu nome. Aí você faz o quê? Mãe, escreve meu nome todo aqui no nas caderno, porque eu vou, ó, reescrever. Mãe, escreve numa folha, no pedaço de papel, e você vai reescrever para o seu caderno. Aí você vai contar quantas vogais tem no seu nome. Você vai botar aqui. Depois você vai contar só as consoantes e coloca aqui. Sabe como você pode fazer? Você pode ir circulando as vogais, porque o que sobrar é consoantes. Aí você bota aqui. E ao todo, você vai, depois de você terminar as vogais e a consoante, você vai, ó, contar quantas letrinhas tem o total, seu nome e tudo. E aí você vai colocar na letra C. Difícil essa tarefa? Moleza? Mamão com açúcar? Você acha que vai ter muita dúvida para fazer? Eu acho que não. Eu acho que você vai fazer essa atividade sozinho, sem nem precisar da ajuda de mãe. Nem da ajuda de paiinho, nem de voinha, nem da sua família. Eu acho que você vai conseguir fazer sozinho. Eu acho. Porque, sabe por quê? Porque eu sei que você é muito, muito, muito sabido mesmo.
certo, meus amores? Então, ó, hoje foi essa aulinha, bem pequenininha, não foi? Mas que você vai fazer, ó, com bem, bastante capricho. Ah, eu fiquei com dúvida nessa tarefa. Qualquer coisa, você manda lá uma mensagem lá no aplicativo, pede para amanhã colocar, que tia Ivone vai rever essas questões com você. Tá certo, meus amores? Ó, beijo no coração, fique com Deus. E até amanhã com nossa aulinha de geografia. Beijo.